Mais a dinâmica do É bom que já vai começar. Salve, Pedrão. Salve, Renatinho. Na hora, primeiro jogo nosso, sim. Primeiro jogo nosso junto esse campeonato. E aí, vamos falar a escalação, ver o que a gente achou dos caras. Tem mudança de novo pelo quinto jogo, acho que é esse. Eu não confio muito nessa mudança, né? Mas é o quinto jogo e a quinta substituição. É o quinto time diferente. Vamos lá. É o Leandro Santos no gol, Oziel na lateral, Alex Maranhão e Jean Pablo. Lembrando que o Gabriel tá suspenso, 3 cartões amarelos. Na outra lateral tem o Jardiel, no meio de campo a gente vai ter Vinícius Martins, Jonatas Paulista e Davi Ceará. No ataque é aquele Raul, Luizinho e João Guilherme. Esse João Guilherme ele entrou contra o Juventus, mas não vi uma boa atuação. E acho que o banco de reserva para mim foi o que mais me surpreendeu. Tem o Lito, que estava jogando bem, o Barba também, que é um bom armador, e o Fernandinho, que é a fumaça do time. E tem um menino bicicleta. Eu acho que o Vinícius Barba divide opiniões. Não sei se eu confio tanto no poder dele, ofensivo e defensivo também. Não gosto muito do futebol dele. Mas o Fernandinho, apesar de jogar escondido contra a Juventus, eu acho que provavelmente não vai ser bom deixar ele no banco. Um cara que eu quero ver jogar é esse Léo Gonçalves. Eu vi uns vídeos dele da Portuguesa Santista. Achei ele bom, queria ver ele jogando. Quando o Vinícius e César foram relacionados com o jogo de hoje, uma falta aí que literalmente vai fazer falta. A Portuguesa está invicta ainda, a última invicta na chave, mas é a segunda colocada. Tem duas vitórias e 2 empates. Esperamos a vitória. Eu acho que hoje contra o Flamengo vitória, jogo dentro de casa, contra o Vitória que já tem uma derrota. Já tem. Primeiro jogo. O Flamengo já tem uma derrota, então tem poder e tem time. Só falta, tem o mesmo time do ano passado praticamente, é um time entrosado. O técnico entrou bem. O Alão vem mostrando o poder, o time está bem organizado nesses jogos de organização defensiva. Só falta aproveitar as chances aí com o Luizinho, vamos ver se ele melhora nesse jogo para poder. Eu acho que ele peca muito no último tempo. Ele quer dar um drible a mais, isso é o que pega. Um palpitinho rápido pro jogo de hoje? Um palpitinho? Eu acho 2-1. É, eu acho 2-1 ou 2-0. Então. Um gol do Raul e um do Luizinho. É, isso aí também. Oi, pessoal! Bora, Luzão! Vai nele, caralho! Vai tomar no cu, One eternity later. Ei! É o bichinho do caralho! Saiu o Davi Ceará e entrou o Fernandinho. Caralho, não deu pra ver direito, mano. Atrapalhando. Mano, pegou na nuca aqui, ó. Que tá olhando o relógio aí? Você é cronometrista, caralho. Para de olhar o relógio, Bandeira. Tem nenhum filho da puta, parece um, caralho. Pênalti, Renatão!
Aí galera, estamos aqui esperando o jogo voltar, viemos pro outro lado da arquibancada e olha que a gente encontra aqui, Villares, mano. Perdido aí, mano? Assistindo aí. E aí, o que você tá achando aí do primeiro tempo, cara? Vamos só acertar o último passe e vai dar tudo certo pra gente sair com a vitória hoje. Demorou, valeu, cara. Valeu. Equipes em campo aí pro segundo tempo, vai entrar o Barba aí. Vamos ver no lugar de quem que ele vai entrar. Começou o segundo tempo aí, hein? O Renato não voltou ainda, nem o Pedrão, porque eles foram comprar um negócio pra gente tomar e a fila no intervalo do Canindé é enorme, velho. E aí não deu pra eles chegarem a tempo do início do segundo tempo. Mas vamos que vamos. Jesus! Alta! A marca do pé! Tira do goleiro! Tira do goleiro! Capricha, caralho! A few moments later. Segura aí, segura aí! Caralho, tá olhando, porra! Ô, Cristão, segura a bandeira, caralho! Tá olhando, porra! Agora! Segura a bike! Eita! Eita! Tô mal acostumado com esses negócios de bicicleta. Menina acrobática, meu, eita! Caralho! Tô te pituando, hein? Caralho, pra fuder mesmo, hein, velho? Caralho! Primeiro gol da segunda temporada. Fogo, bicho! Eita! Caralho, velho! Vai, Luizinho! Esse goleiro, hein, mano? Corre, caralho! Vai embora, caralho! Vai embora, caralho! Vai tomar no cu! Vai, você é legal, bandeira! Solta dentro! Ah! Filha da puta, Fernando! Pra dentro, caralho! Pra debate! Pra dentro, não! Olha o contrário! Boa noite, Alan. Alan, durante os 5 primeiros jogos, o time titular foi praticamente diferente de todos. Na sua opinião, essa primeira fase do campeonato é para buscar o time ideal? Para a segunda fase conseguir embalar o time titular sempre? Acho que não só para buscar o time ideal, mas sim para a gente não perder jogadores aí pela questão física, de lesão muscular ou algo parecido, porque foram 5 jogos aí em praticamente 10 dias. Então, isso foi uma coisa que a gente sentou, conversou, planejou e como a gente vai ter essa semana inteira para trabalhar, a gente vai conseguir recuperar todos os jogadores e aí começar já a definir uma situação de melhor equipe para a próxima partida. Obrigado. Pode ir. Boa noite, Alan. Hoje foi o primeiro gol que a Portuguesa tomou aqui no estádio do Canindé. Eu queria saber por que a Portuguesa não teve esse poder e essa calma para poder reverter o placar que a gente guardou, assim como fez com o Atlético. Acho que faltou um pouquinho a gente aproveitar as oportunidades de transição, principalmente em velocidade, né, que o jogador adversário acabava jogando no nosso erro, a gente conseguia neutralizar, tanto é que a única maneira que eles tiveram foi a bola parada no segundo tempo com o pênalti. Né? Então a gente poderia ter tido um pouquinho mais de capricho nesse penúltimo passe, nessa transição ofensiva que a gente tem velocidade naturalmente pela característica dos jogadores, e aí o resultado ia aparecer. A gente conseguiu dominar o jogo praticamente o tempo todo, mas nas finalizações que apareceram a gente foi pouco efetivo. E aí faltou um pouquinho mais de efetividade para a gente poder conseguir a vitória. Oi?
Boa noite, Alan. Eu pude perceber ao decorrer do segundo tempo que a equipe da Portuguesa atacava mais pelo lado esquerdo ali, usando o Fernandinho como uma arma de habilidade para poder chegar a bola até o ataque. E eu percebi que o lado direito do Vitória eles deixavam muito espaço ali e o Luizinho conseguia até passar com um pouco mais de tranquilidade quando a bola vinha para aquele campo. Eu queria saber se é uma estratégia que você vem treinando durante a semana ou o jogo mesmo que proporciona essa. A gente procura balancear os dois lados até para não sobrecarregar o mesmo jogador, né? Mas a própria adversária, pelos erros que cometeu mais do lado esquerdo defensivo deles do que propriamente do lado direito, criava uma situação para que a gente oportunizasse aquele espaço que foi deixado. Então o Luiz teve boas jogadas, teve a ultrapassagem do Eziel, mas faltou um pouquinho mais de tranquilidade quando a gente já estava dentro da área do adversário para poder finalizar e a gente chegar com um pouquinho mais de jogador vindo de trás para criar uma superioridade numérica dentro da defesa deles, porque era uma equipe que jogava com 5 defensores quando estava sem a bola. E isso criava um congestionamento ali dentro da área pelo fato de eles jogarem com os 5 atrás. Mas a gente procura balancear assim e explorar o que o adversário de repente nos proporciona durante o jogo para que a gente possa tirar vantagem. Minha pergunta, Alan, é o seguinte: mais um empate, infelizmente, mas mesmo assim indo invicto na competição, acho que isso vale muito mais, né, a situação de pontuação. Acho que agora o momento é mais pontuar do que simplesmente se preocupar, né, se empatou, se ganhou, na minha opinião, obviamente. Eu queria saber qual que é o seu balanço que você faz desde quando você assumiu na Série A2 até o momento atual na Copa Paulista. O que você acha que melhorou e o que você acha que precisa melhorar ainda para continuar aí na Copa Paulista? Acho que é um balanço positivo, né? Se a gente for lembrar da nossa última derrota, foi contra o Rio Claro na Série A2, né? De lá para cá a gente não perdeu nenhuma partida. Porém, poderia ter ganho mais partidas do que empatado, né? A gente teve oportunidade, teve a possibilidade. Hoje, mais uma vez, numa desatenção nossa, a gente acabou cedendo o empate num jogo sob controle, principalmente no segundo tempo, onde a gente encaixou um pouco mais a nossa marcação e teve a possibilidade de matar o jogo em algumas situações que o adversário mesmo nos proporcionou. Então a gente sabe que a gente precisa evoluir, é um outro grupo, a gente manteve uma base para a Copa Paulista, a gente procurou montar um grupo competitivo para esse tipo de competição, onde a gente enfrenta equipes muito jovens, de muita correria, de muita disputa. Então é um perfil de elenco conforme a competição nos pede. A gente sabe que esses jogadores, até mesmo porque alguns jogadores chegaram há 2 semanas, 3 semanas, vão se ambientar melhor, vão adquirir uma condição técnica e tática maior e naturalmente a evolução da nossa equipe ela vai se dar gradativamente como vem acontecendo. Obrigado.